Eu vou explicar por que que a Europa acabou já e o pessoal ainda não notou. O povo da Europa não gosta de martelar o martelão. A gente tá vendo, pela primeira vez na história mundial, um decréscimo da população. Então a população tá diminuindo. A população tá diminuindo a nível mundial. Praticamente todos os países desenvolvidos, a população está caindo. Por quê? Porque não tem mais como ter filho, irmão. Como é que você vai ter filho hoje? Como é que tu vai pagar a escola particular? Como é que você vai pagar um plano de saúde? Como é que você vai alimentar uma criança sendo que você não consegue nem se alimentar a si próprio? Isso graças à impressão de dinheiro e criação de inflação pelos governos mundiais. Ninguém mais consegue ter uma vida digna. Poucas pessoas conseguem ter uma vida digna. Então, a gente está tendo um decréscimo populacional a nível mundial. Isso é. Todos os países desenvolvidos do mundo estão com a população diminuindo. E aí, esses países, eles precisam fazer algumas coisas. A gente precisa ou aceitar imigrantes. E tem países que aceitam imigrantes e fazem um pente fino. Eu só aceito os melhores. Eu quero pessoas que tenham família, eu quero pessoas assim, eu quero pessoas assim. E cada país tem a sua política. Tem países na Europa hoje que não tem mais política nenhuma. Pega um avião, pega um barco, pega 10 garrafas PET, bota nos braços, atravessa o rio, tu vai virar um cidadão aqui. E daí o grande problema é que toda a Europa, toda, não tem nenhuma exceção. A Europa inteira, nenhum país da Europa tem 2,1 filhos por casal em média. Todos estão com menos de 2,1. 2,1 é o número mínimo para manter a população de um país, manter a cultura de um país. Se não tem 2,1 filhos por casal, essa população tende a se reduzir e sumir. E os países, para manter a arrecadação de impostos, aquela brincadeira toda, eles precisam manter a população, manter a igualdade na população. Eles precisam manter o número igual de população, não diminuir. Se diminuir é ruim. Gera diversos problemas de previdência, impostos, a parasitagem normal que o governo faz em todos os países do mundo. Então eles precisam importar pessoas de outros países. E tem alguns países que conseguem fazer um pente fino e trazer pessoas. Cara, isso é muito subjetivo, mas pessoas melhores. Engenheiros, professores, não sei. Só que tem países na Europa que abriram as porteiras e estão aceitando qualquer tipo de pessoa. E eu acho o seguinte, não me entendam errado, calma, calma, galera. Eu acho que países mais bem financeiramente, mais bem financeiras, uma economia melhor e que podem ajudar países inferiores e ajudar pessoas que estão fugindo de guerra, eu acho isso belo e moral. Só que tem um problema. Ah, vamos abrir a porteira para todo mundo entrar e vamos dar auxílio para todas essas pessoas. Então a gente pega recursos da sociedade produtiva e dá para a sociedade improdutiva. Não me entendam errado. O cara vai chegar lá. Vamos pensar aqui. Uma pessoa chega hoje na Alemanha. Ele tem a barreira do idioma, então vai ser difícil dele conseguir um emprego. Boa chance é que esse cara vai ficar um, dois, três, quatro, alguns anos, daqui a pouco vivendo de auxílio do governo. Então, cara, tem diversos problemas aqui. Tem diversos e diversos problemas. Mas o que eu quero falar é: enquanto a sociedade alemã tem acho que 1,2 ou 1,1 filho por casal, a galera que eles estão trazendo pro país deles estão tendo 7 a 9 filhos por casal. Então a gente não precisa ser muito esperto aqui, não, tá? Não precisa botar o chapéu de alumínio, a gente não precisa entrar aqui e botar o Jorge Soros na jogada para entender que a sociedade alemã, como conhecemos, em duas gerações acaba. Ponto final. Ah, mas duas gerações é 100 anos, André. Não, duas gerações são 20 anos a cada geração. Duas gerações são 40 anos. Daqui 40 anos, a Alemanha não vai ser mais um país alemão, mas vai ser um país de outra galera que entrou lá, sacou? Vão ser alemães porque nasceram no país chamado Alemanha, mas não vão ter a cultura alemã. Kerby, Kuka e Kuka com linguiça. Não vai ter mais pra comer isso aí lá.
Aqui, nós somos uma cidade alemã aqui, né? Na Estância Velha. Então a cultura alemã aqui é comer cuca com linguiça. Chucrute. Então, tipo assim, quando tu bota um povo, quando tu bota um outro povo lá, uma cultura completamente diferente da sua. Completamente diferente. Ninguém tá falando se são melhores ou piores, ninguém tá falando isso. Tô falando, quando tu bota um povo que tem uma cultura completamente diferente da sua no país, o teu povo tem abaixo de 2,1 filho por casal. Então, portanto, já vai diminuir a população dessa galera lá que tá lá há mais tempo. Mas o povo novo que tá entrando tem de 7 a 9 filhos por casal. Daqui 20 anos, esses filhos que estão nascendo agora vão ter filhos. E depois de mais 20 anos, 40 anos, os filhos dos filhos vão ter filhos. Então nós vamos ter o quê? Nós vamos ter exponencialmente mais pessoas de outra cultura do que da cultura alemã. Então daqui 40 anos, eu diria que 30 e poucos anos, a Alemanha some do mapa, a cultura alemã some. Só que isso não está acontecendo só na Alemanha. Isso está acontecendo em boa parte dos países da Europa. Você tá entendendo o que eu quero dizer? Ficou claro? Eu não tô dizendo que a população vai acabar, que o mundo vai acabar por um decréscimo populacional. Isso não existe, tá? Não, isso não existe. O mundo já passou por vários decréscimos populacionais aí e o mundo não acaba, pode ficar tranquilo. O que vai acontecer é que a cultura de muitos desses países vão ser destruídas. Vão sumir. Vão viver, lembra quando na Alemanha e os alemães assim, sensado? Lembra, agora não tem mais. Lembra na Suíça quando tinha assim, sensado? Lembra quando... E mudou a cultura do povo, mudou... E eu não tô falando que o país vai acabar, né? O país simplesmente vai virar um país de uma outra cultura, de uma outra religião, de uma outra cultura. Vai ter um povo diferente morando lá, como sempre aconteceu na história do planeta Terra, né? Vai sumindo os povos e vai entrando outros. Entendeu? Agora, se esse povo é bom ou ruim, eu não sei. Aí não tem como a gente saber. Daqui 40 anos, se tudo der certo, eu vou estar morto, cara. Se tudo der certo, daqui 35 anos, eu já vou ter virado um saco de bosta, entendeu? Mas a questão é... Isso tá acontecendo a nível mundial. Um decréscimo da população em países desenvolvidos e um aumento de população em países subdesenvolvidos. E esses países desenvolvidos precisam aceitar pessoas de países subdesenvolvidos e tá gerando essa... E a mistura de raças, isso é legal, cara. O Brasil é uma mistureba e não tem problema nenhum, entendeu? Mas o que eu tô falando não é a mistura de raças, classes, nada disso. O que eu tô falando é a parada cultural. Isso vai acabar em diversos e diversos países da Europa. A Europa vai cair, 30 e poucos anos aí já era. Teremos uma Europa completamente diferente do que nós temos hoje. E agora, é bom ou não é? Prefiro não dar a minha opinião sobre isso. Mas ainda bem que nós moramos no Brasil.